deputados do PT e do Centrão querem mudar o relatório final da CPI do BNDES, que já está pronto para ser votado. Assunto para o nosso comentarista Paulo Eduardo Martins. A CPI do BNDES vai votar na próxima semana o relatório final dos seus trabalhos. O relator pediu o indiciamento de Lula, Dilma, Antônio Palocci, Guido Mantega, Marcelo Odebrecht, Emílio Odebrecht e também dos irmãos Batista, os açougueiros da JBS. Porém, deputados do PT e também do Centrão, também são conhecidos como criaturas do pântano da política, querem pressionar o relator, né, e fazer com que esses nomes sejam retirados do relatório, ou seja, não sejam indiciados. Sim, há uma força parlamentar para proteger Lula e Dilma, pelo menos no discurso. O que está por trás dessa defesa deles, na verdade, é o interesse nos irmãos Batista, que eram um dos braços do PT para financiar campanhas eleitorais. Dilma está fora do cenário político, Lula já está preso. O protegido mesmo é Joesley Batista, o homem da JBS, o açougueiro que se uniu à quadrilha petista para desossar o Brasil. Paulo Eduardo Martins, direto de Brasília.